Assim, caro telespectador, vai a nossa saudação e dizer que seja bem-vindo a mais uma edição do nosso e vosso programa Visão por Angola. Os factos que marcaram a sua atualidade serão abordados aqui de forma panorâmica, com o objetivo de lhe manter sempre informado. Vamos começar olhando para a sua cidade. Uma bebé de apenas 10 meses de vida foi morta pelo tio no bairro Palanca como consequência de uma briga entre casais. O jovem, acusado de nacionalidade nigeriana, espancou brutalmente a esposa e a irmã, esta que estava com o bebê no colo e foi afetada com uma madeira que levou a esta menina até a morte. Jorge, o que é que tem a dizer sobre esta situação que, de facto, deixou toda a sociedade muito triste? Bom, é uma situação constrangedora. Acredito que houveram alguns motivos que não podemos aqui precisar, que levou à origem dessa briga e, consequentemente, à morte da criança, portanto, uma criança inocente que não tinha nada a ver com a briga. Portanto, são assuntos recorrentes da sociedade que nós temos que, de facto, perceber o porquê que as pessoas chegam até esse ponto, no sentido de enveredarem para essas práticas que não são nada boas. Agora, é preciso que as autoridades entrem em ação, no sentido de tentarem averiguar o que é que levou a este indivíduo a recorrer a este tipo de práticas, visto que é repugnante e toda a sociedade está, de facto, constrangida com este ato. E qual deve ser a atuação das autoridades competentes? Bom, as autoridades competentes, no fórum judicial e policial, penso que já tomaram alguma medida. É preciso agora, portanto, casos como este, levar a juízo e a tribunal para percebermos o que é que aconteceu, o que é que esteve nas motivações, mas é preciso trabalhar com a sociedade. Eu acho que existem muitos problemas sociais e que só conseguimos dirimi-los se trabalharmos cada vez mais com a sociedade, saber quais são os motivos que as pessoas ultimamente levam a ter esse tipo de ações, essas e outras quase parecidas. Acredito que as autoridades não têm muito a fazer, a não ser fazer um trabalho com a sociedade, perceber o que é que De que está a forma é acontecer. que a sociedade, ou seja, deve trabalhar com as autoridades? Bom, nós temos aqui um problema de gestão social, não é? A gestão social é feita pelas autoridades e com os seus parceiros sociais. Este tipo de situação, eu acho que ocorreu no seio de uma família, se calhar porque já existiam problemas familiares. Agora, obviamente que não há nenhuma forma para nós resolvermos esse tipo de situação, a não ser trabalhar, perceber e tentar coabir com que situações como essas surjam a nível da sociedade. Pois bem, vamos continuar. Os indivíduos que ocuparam ilegalmente os 150 apartamentos do Bloco B, na centralidade do Capari, na província do Bengo, recusam-se a cumprir as ordens da administração para abandonarem as residências. Jorge, do seu ponto de vista, o que é que acha que terá levado essas pessoas a ocuparem os apartamentos de uma forma ilegal? Bom, é recorrente a nível da sociedade as pessoas julgarem que o que é do Estado é nosso. O Estado fez, e também temos direito àquilo que o Estado fez. Obviamente que há processos, há procedimentos para se adquirir as casas que as pessoas têm que saber que têm que cumprir esses procedimentos. São processos, são candidaturas. E que, portanto, todo cidadão, já que o Estado fez essas casas para beneficiar a população, devem estar em consciência que devem fazê-lo mediante o cumprimento escrupuloso dos procedimentos. Ocupar é anarquia deplorável e condenável. Acredito que se as pessoas lá estão, por algum motivo, daquilo que eu fui vendo na comunicação social e nas redes sociais, não há motivos palpáveis ou credíveis que fazem com que as pessoas ocupassem, ou que fizeram com que as pessoas ocupassem essas casas. Como não há esses motivos, portanto, as autoridades têm que repor a legalidade, têm que, de facto, retirar as pessoas das casas e tentar, num processo transparente, aquilo que nós muitas das vezes solicitamos, que haja alguma transparência no sentido de cada um necessitado possa candidatar-se a uma casa e, obviamente, ter acesso a ela.
Será que o retiro não vai prejudicar essas pessoas, uma vez que gastaram dinheiro para a reabilitação destes mesmos apartamentos que estavam a ser vandalizados? Quem as mandou gastarem dinheiro? Você vai para uma casa que não é sua gastar dinheiro, dizer que não, eu gastei dinheiro e agora não me tira? Não, eu acho que na vida temos normas e princípios. Essas pessoas gastaram dinheiro porque achavam que nós estamos num estado de anarquia e cada um pode fazer aquilo que quer fazer. Não é, nós estamos mais a viver esse tempo. Eu acho que se queremos que o país ande para frente, que o país tenha normas e que o país tenha processos credíveis, o cidadão tem que dar exemplo. E num caso como este, os cidadãos não estão a dar exemplo nenhum à sociedade. Estão até a dizer à sociedade que sempre que o Estado quiser fazer alguma coisa, cada um pode ir ocupar, porque o que é do Estado é nosso. Não é assim e tem que haver princípios e normas. Pois bem, vamos colocar uma pausa e voltamos já já. 7 anos. Ainda somos um bebê, mas com garantias que o futuro já é uma certeza. Em 7 anos, andamos por Angola dentro. Passamos por Malanje, Namibe, Uambo, Kwanza Norte, Cabinda e Zaire. Em 7 anos, acreditamos e criamos talentos. Apostamos na formação dos nossos quadros e analisamos Angola. Em 7 anos, curtimos com Angola, andamos com adrenalina e acreditamos na fé e em Deus. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Há 7 anos, discutimos elas contra eles. Alertamos ao minuto, amamos e falamos com o coração. Há 7 anos que somos TV Belas, feito com amor para a sua casa. Estamos de volta, Jorge. Como íamos dizendo, se o Estado pensasse em negociar com estas famílias? Negociar dentro da anarquia não é possível, não é? Penso que as suas... o Estado continua a negociar com quem tem necessidades. E há um portal, há um princípio. É daí que tem que as coisas encaminharem-se. Não podemos negociar quando já estamos perante uma anarquia, um vandalismo, onde as pessoas ocuparam ilegalmente um património do Estado, que era para servir a sociedade no seu todo. Portanto, porque falemos do Bengo. Não sei quantos habitantes tem o Bengo e quantos apartamentos foram vandalizados. O restante da população, que também tem necessidades, como é que fica? Só vamos dar ênfase a quem de facto ocupou e que agora está nos holofotes da imprensa? Não, temos que pensar no conjunto dos cidadãos que têm necessidades também. Obviamente que o Estado não vai poder resolver o problema de todo mundo, mas temos que ter consciência que as coisas têm que encaminhar-se dentro dos princípios e das normas. Não podemos de maneira nenhuma apoiar ações como essas. Pessoas que acham que através da anarquia, de ocupações ilegais, a gente assiste diariamente, quer apartamentos, quer terrenos, quer imóveis, quer outros meios, que sejam, que tenham propriedade, as pessoas não podem dizer que não, isto também é meu. Não, as pessoas têm que fazer para que as coisas sejam deles. Têm que criar processos, têm que trabalhar, têm que criar recursos, poupanças e adquirirem aquilo que pretendem adquirir. Não pode ser através da anarquia. Portanto, o Estado, na minha opinião, não tem que negociar com quem está lá dentro. Tem que deixar aquilo desocupado e tem que fazer com que as pessoas entrem no processo. Não pode retaliar quem lá esteve lá dentro. Mas tem que retirar as pessoas e criar um portal com normas, com procedimentos para as pessoas aferirem esse portal, candidatarem-se e, ao candidatarem-se, terem acesso às casas, que obviamente que não vai ser possível para atender a necessidade que existe na província do bem. Quanto dinheiro que foi investido ali, como é que fica? Perderam. Você quando investe dinheiro na casa do vizinho, o que é que acontece? Mesmo costuma-se dizer, enquanto jovem eu aprendi muito de mais velhos, a dizer que não se faz filhos na casa dos outros. Não é? Quando a casa é nossa, a gente tem que investir. Quando não é nossa, temos que fazer mínimos investimentos para podermos ter habitabilidade razoável. Agora, se as pessoas investiram, ninguém os mandou investir, porque a casa não é delas. O património da casa, a propriedade da casa não são das pessoas. Porquê que lá foram? Porque, imbuídos no espírito da anarquia, não é? De ocupação ilegal. Portanto, neste contexto, as pessoas vão perder dinheiro. Ou se quiser, tiram de lá o dinheiro que puseram. Como cometeram, tirem, né? Acho que o Estado deve também dar essa oportunidade às pessoas. Será que o Estado tem facilitado os cidadãos no que toca à construção de infraestruturas sociais?
O Estado, é assim, o Estado devia e tem feito algumas tentativas no concerne ao acesso à habitação, digamos assim. Portanto, só que nem todas as pessoas estão atentas a este tipo de situação e depois há também um aproveitamento por parte, não do Estado, deixar bem claro, mas de funcionários que estão em algumas administrações, algumas instituições, que têm algum poder relativamente a este tipo de processos. Portanto, no meio da anarquia, aí é que os cidadãos têm também de denunciar. Estamos a falar sobre a corrupção também. Sim, denunciar quando, por exemplo, existe uma urbanização que está a ser projetada para a população, imaginemos no Bengo, voltemos ao caso do Bengo, e se no meio dessa urbanização existem esquemas para o acesso aos terrenos, etc., os cidadãos devem denunciar ao IGAI, à PGR, às autoridades, no sentido de salvaguardarem os seus direitos. Portanto, aí sim, nós temos é que apoiar pessoas que têm esse tipo de atos. Agora, de anarquia, não. Não é possível apoiar pessoas com intuito anárquico. É, o Estado tem a responsabilidade de fazer muito mais ainda do que faz agora. Tem, mas o Estado somos nós. Não nos esqueçamos que o Estado é o conjunto dos cidadãos, não é? O que é o Estado? Será que o Estado é uma entidade e nós não somos o Estado? Nós também fazemos parte do Estado, não é? O conjunto de cidadãos, de território e de leis é que fazem o Estado. Portanto, eu penso que neste contexto, pedir do Estado, não, é exigir do Estado. Não temos que pedir, temos que exigir que o Estado faça mais coisas e põe à disposição dos cidadãos vários projetos, várias coisas que possam beneficiar o cidadão no seu todo. Muito bem, vamos olhar para outra notícia. Vendedoras do bairro Quilamba Quiache, na Vila Estoril, mostram-se insatisfeitas pela forma que são tratadas pelos fiscais e denunciam que os mesmos estão a apoderar-se dos seus bens. Jorge, de que forma é que olha para esta atitude por parte desses fiscais? É muito triste e posso aqui dizer que não é a primeira vez, é recorrente, não é? Eu acredito que os fiscais são seres humanos, estão a trabalhar numa função para, de facto, regularem algumas ações, mas nunca para trazerem o pânico, a discórdia, a injustiça no meio da população. E o que nós temos assistido, e tenho dito várias vezes, é que os fiscais também são seres humanos. Se ganham mal, eles vão para o serviço, olhando para o seu emprego como uma forma de sobrevivência, de conseguir angariar dinheiros extras para também resolver os seus problemas pessoais. E daí que fiscais sem preparação, sem que passem por um processo, por procedimentos para atingirem a função que têm, não se pode esperar muito, e o que está a acontecer é isto. É que as pessoas, de facto, reclamam, e nós diariamente assistimos, que os fiscais não estão preparados para exercer essa função. Acha que deviam ter um processo de formação? Preparação, de vocação. A gente tem que saber que para ir para uma profissão temos que ter vocação. Eu tenho que gostar de regular. Regular é incentivar, é ensinar. Não é ir prejudicar as pessoas, não é? Se eu não tiver esse espírito, se eu for um malfeitor, obviamente que vou com um espírito imbuído de malfeitor, e vou querer sempre ter vantagem relativamente àquilo que eu faço. Daí que as autoridades têm que analisar muito no que concerne à atuação dos fiscais, no sentido disso melhorar. Nós já somos famosos com o caso da gasosa, que os fiscais também gostam de receber gasosas, somos famosos que os fiscais de facto recebem as coisas das senhoras, dos vendedores, e levam-nas para casa, para o seu consumo. Portanto, é preciso que isto seja estudado, é um caso de estudo da sociedade, e temos que perceber porque é que os fiscais pensam assim. Ou são malfeitores, estão na função para resolver os seus problemas, ou então não estão preparados. Portanto, é um conjunto de situações que temos que fazer, no sentido de termos maior eficácia em relação ao serviço que os fiscais prestam à sociedade. Será que a falta de salários também é um fator que impulsiona tal prática? Pode não ser a falta de salário, mas podemos aqui falar em salários baixos, não é? Se alguém ganha um salário que não resolve nem um terço da sua necessidade mensal em casa, o que é que essa pessoa vai fazer? Eu, por exemplo, se ganhar 30 mil kwanzas e tenho uma necessidade de 100 mil kwanzas sem nenhum vício em minha casa, como é que eu faço?
onde é que eu vou buscar o restante 70 mil kwanzas para fazer, para cumprir com as minhas necessidades? Portanto, não é o salário só, portanto, a falta de salário, porque a falta de salário tem a ver com muitas situações, mas tem a ver com o salário baixo. E o salário baixo porque também não temos recursos humanos preparados. Portanto, é um conjunto de situações que as autoridades, a sociedade têm que refletir e o país tem que, na sua reforma, também anotar, agendar para dirimir esse tipo de situações. É, de que forma é que as administrações devem velar por estas situações? Porque visto que esta prática, conforme disse o Jorge, tem sido constante cá na nossa província. As administrações também têm problemas internos muito graves. Relativamente ao trabalho que exercem quando se toca ou quando tange ao serviço público que deve ser feito aos cidadãos. Os cidadãos cada vez mais estão ávidos por serviços públicos de qualidade. Se as administrações não conseguem nem melhorar neste quesito, como é que elas vão conseguir controlar, meter os fiscais a funcionar dentro das normas aceitáveis pela sociedade? É um trabalho da sociedade, é um trabalho geral do Estado e que fazemos nós parte do Estado, no sentido de analisarmos como é que vamos mudar isto. Mas não vai ser fácil, Dom Jorge, não vai ser fácil. Acredito que é preciso trabalhar a consciência, né? A consciência coletiva é que está aqui também em jogo. Acha que deve haver uma interação entre a administração e os cidadãos? Sim, até para resolver esse problema, mais valia existir neste momento, digamos, um observatório semanal ou mensal em que todos os vendedores ambulantes pudessem, juntamente com os fiscais, sentarem à mesma mesa, num pátio, e discutir os problemas. É assim, nós não estamos aqui para arranjar problemas para ninguém, nem as administrações. Os cidadãos têm necessidade, porque é que não juntamos todas as partes à mesa e aí chegamos a consensos. Os fiscais dizem, olha, você não pode fazer isso, todos ouvem, e os cidadãos dizem, não, nós temos que fazer isso porque isso, só isso que é permitido. Portanto, é mais vantajoso, não é? Eu costumo dizer que os seres humanos só arranjam problemas quando eles de facto querem, porque as soluções estão à disponibilidade de todo mundo. Exatamente. Estamos a colocar um ponto final na edição de hoje, mas vamos primeiro ouvir a dica da semana com Jorge Batista. Jorge, o que é que tem para nós esta semana? Bom, esta semana estamos a viver outra vez o estado de calamidade, em que houveram novos incrementos de medidas tanto que o Executivo traçou. A dica que eu deixo a todos os nossos telespectadores é que, portanto, devemos de facto cumprir com o estipulado pelas autoridades. Devemos perceber que a Covid está para demorar algum tempo mais do que aquilo que nós estamos a almejar. Temos é que aprender a viver com ela e temos que, de facto, perceber que a vida é valiosa, mas que nós também temos coisas a fazer e temos necessidades. Daí que, para cumprirmos com nossas necessidades, temos que, de facto, dar passos seguros e hoje a dica é esta. Dê a passos seguros, tente sobreviver, porque a vida continua. Ficou a dica da semana e nós igualmente também ficamos por aqui, com a esperança de voltarmos na próxima semana. Já agora convido-lhe a visitar a nossa página no Facebook e o nosso canal no YouTube TV Belas. Aceitamos que somos TV Belas, feito com amor para a sua casa.